Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural, vindo até o local aqui durante o dia. Cara, faz um tempo aqui. Escutou uns barulhos aqui agora, pessoal, na hora que eu tava falando? Estranho. Mas faz um tempo que eu não venho aqui até o local. Certo? Chegar assim, chegando assim... Cara, é um local onde eu tive muitos sentimentos aqui, pessoal. Cara, tem alguma coisa aí dentro. Escuta, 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 escuta. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso. Cara, não deu tempo de pegar a lanterna, pessoal. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara. Eu não imaginei. Pessoal, vou deitar aqui. Ah, eu não imaginei que eu ia chegar aqui no local. Opa. Cara, deixa eu pegar a lanterna aqui, certo? Vai ajudar ali na claridade. Bom, agora sim.
com a lanterna ali. Tô com a lanterna aqui pra ajudar. Certo, pessoal? Cara, eu nem imaginei. Eu fui fazer a abertura aqui pra vocês. Cara, eu escutei algo ali, vocês viram. Cara, durante o dia. Você é louco, impressionante. Tá? Pessoal, vou... Ai, cara, tem alguma coisa aqui. Ai, não é fácil. Bom, retomando o raciocínio aqui, eu não imaginei que eu ia chegar com tudo aqui no local e ia acontecer isso, de forma alguma, certo? Aliás, pessoal, cara, olha só, tem uma coisa bacana aqui pra dizer pra vocês, que eu fiquei sabendo lá do local onde tem aquela igrejinha, certo? Aonde o... Esqueci o nome. Cara, eu acabei encontrando com ele, tá, pessoal? Ele me dá autorização de gravar lá onde tem aquela igrejinha, a igrejinha lá, que vocês sabem que pra cima tem mais duas casas ali. Cara, a história do local ali, aliás, ele falou que vai estar indo comigo, hein? Ele vai estar indo comigo durante o dia para mostrar algumas coisas ali, certo? A gente vai estar até comentando sobre isso também, que eu vou falar com vocês aqui agora. É o que eu tô comentando aqui, não tem nada a ver com o local aqui, certo, pessoal? Mas para deixar vocês cientes sobre a história daquele lugar lá, certo? É, ali, pessoal, há muito tempo atrás, a estrada que vocês conhecem ali de terra, certo? Ali era mata. Então os caras falam capão, né? Capão, tal, tem que abrir essa mata para fazer uma estrada, certo? E nisso, pessoal, tinha um rapaz que estava trabalhando lá, a árvore caiu em cima dele, ele acabou vindo a falecer, certo? E foi enterrado ali. Foi enterrado ali. Olha, o porquê, pessoal, não sei, porque eu acredito que cemitério já existe faz muito tempo, certo? Só sei que o rapaz foi enterrado ali. E nessa que o rapaz foi enterrado ali mesmo, onde caiu, eles chegaram a colocar uma cruz. Ele mesmo vai estar contando isso pra você, pra vocês, quando der certo aqui, a gente tá gravando junto com ele lá, no, na propriedade dele, certo? Ele me contou isso, certo? Eu acredito que ele vai estar contando isso pra vocês, tá? O que acontece? Ali, o cara acabou falecendo, pessoal. E nesse local onde ele foi enterrado ali, construíram uma cruz. A cruz veio, acabou, apodreceu ali, né? Deteriorou, certo? Espero ter falado a pronúncia certa aqui da palavra aqui, que ela se acabou ali, eles acabaram colocando outra, veio a cair também, ficou só um pedaço de pau. Eu não sei se ele vai estar me mostrando isso, ele me contou mais ou menos onde fica ali, certo? Mas o que acontece, pessoal? Conforme os tratores foram passando na estrada, devido à chuva e tal, os tratores foram passando na estrada com a máquina assim, para tirar aquela lama e deixando mais limpo, coisa de erosão, essas coisas, certo? Tem um barulho aqui estralando ao meu lado aqui, pessoal. Nessa que a máquina passou, ela acertou ali onde o cara tava enterrado, e a canela, a perna ali, a parte, o osso da perna. É uma estrada ali que é horrível gravar, pessoal. Espero que a noite não esteja dessa forma, tá? Pra gente conseguir pegar barulhos, coisas do tipo aqui, ou até mesmo as manifestações, porque esse local aqui é pancada, aqui tiveram muitas mortes também, aqui na frente, certo? Eu acredito que esse lugar aqui tem uma energia, aqui foi o primeiro lugar que eu gravei. Então lá, pessoal, a máquina passou, certo? Acabou arrancando o osso da perna, que é, né? E o próprio pessoal ali da prefeitura levou até o cemitério, aonde, né? Recente, não muito recente, eu não sei o tempo ali que isso aconteceu, certo? Mas foi naquele tempo lá, tá? Levaram lá e acabaram deixando pro coveiro, ele deixando a parte óssea ali, né? Então aconteceu tudo isso, eu acredito que esse lugar aí tem uma grande ligação com essa história, porque é bem ali, correto? Bom, é isso aí, pessoal. Voltando aqui o raciocínio aqui desse local, certo? Aqui nesse local, contando a história agora aqui desse local, certo? Vocês viram que eu cheguei aí, eu escutei barulhos, cara, eu tive que entrar. Cara, e olha aí só, não sei se a câmera vai pegar daqui. Ela não vai pegar porque tá escuro lá, certo? Mas o que acontece, pessoal? Eu chegando aqui, cara, ouve todos esses barulhos, eu entrei correndo. Aqui, pra quem ainda não conhece, tá chegando, é novo no canal. Aqui foi onde eu gravei pela primeira vez, certo? Fiz minha primeira filmagem aqui nesse local, tá? Vocês viram aí o que aconteceu aqui agora durante o dia, certo? E é o seguinte, vou estar retornando à noite aqui, fazendo uma invocação, tentando uma comunicação com o que há aqui no local. Vou estar mostrando pra vocês e contando mais sobre o lugar, certo? Aqui, pessoal, quando eu comprei essa câmera que eu tô usando agora, no momento, certo? Foi minha primeira filmagem e eu lembro que aqui, nesse exato local, certo? Eu pedi licença pra entrar no local, tá? E quando eu pisei aqui dentro, eu não escutei nada. E o meu sentimento estava muito forte aqui no local. Foi a minha primeira filmagem,
certo? Eu ainda estava interagindo com essas coisas. Desculpa. Apesar de já passar muita coisa na minha vida particular, correto? Então o que acontece, pessoal? Quando eu entrei aqui, houve três estralos. Quando eu fui assistir o vídeo na câmera, eu fiquei impressionado. Assisti naquele dia, eu lembro. Naquele momento, eu voltei 20 vezes para escutar, que eu fiquei muito impressionado. E queria mostrar tudo para vocês. Foi assim que começou o canal, certo? Bom, pessoal, vou estar mostrando aqui para vocês. Agora eu tô com a lanterna aqui, que pode ajudar um pouco em certos pontos escuros. Tinha uma coruja enorme aqui durante o dia que eu não vim aqui, pessoal, que eu não consegui gravar com o celular, certo? Geralmente isso aqui tá cheio de pneu. Dessa vez estou mostrando para vocês aí, ó, sem nada, tá? Opa! Cara, opa, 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 opa! Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal! Cara, dá uma olhada nisso! Olha isso! Cara, eu tive um sentimento horrível aqui agora, que eu quase... como se tivesse tomado um empurrão aqui no local, pessoal. Cara, vocês têm noção? E olha isso! Olha isso, olha isso, cara! Eu vou mostrar aqui para vocês, olha isso! Cara, você é louco! Cara, eu não imaginei que meu retorno aqui ia ter uma comunicação tão forte assim mesmo durante o dia, certo? Tem vestígios de tantas coisas aqui que eu passei aqui nesse local, pessoal. Cara, é impressionante. Sentimento forte aqui no local, certo? Olha isso, só pra vocês verem. Eu não me recordo o que tinha aqui nesse lugar aqui. Eu não me recordo direito o que houve aqui. A primeira vez que eu estive aqui, pessoal, além desses três barulhos que aconteceram, certo? O que acontece? Olha isso. Exatamente aqui nesse lugar havia uma cadeira aqui, ó. E essa cadeira que havia aqui nesse local, certo? Ela mudou de posição e exatamente aqui eu senti uma mão enfiando em meu bolso, certo? Cara, você é louco. Faz muito. Olha, buraco aqui, é perigoso aqui, pessoal. Quando chove aqui, ó, não é legal, certo? Eu lembro uma vez que eu varei essa porta, pessoal. Cheguei a cortar aqui a cabeça, não foi legal, certo? Nossa, tem um zilhão de... olha o tanto de morcego ali, ó. É bem enorme lá também, ó. Bom, é isso, pessoal. Eu queria estar mostrando o mesmo local aqui pra vocês, tá? Cara, você é louco a porta. Você tá louco? É isso. Tá feito, certo, pessoal? O que eu queria ter feito mesmo é ter mostrado aqui o local pra vocês, certo? Pra essas pessoas que estão chegando. E saber que aqui foi minha primeira filmagem. Muitas pessoas perguntam: aonde foi o pior lugar que você gravou? Onde foi o pior lugar que você gravou? Pô, o pior lugar é sempre o primeiro local, a primeira vez onde você vai gravar. Você tá tentando interagir com o que há no local e ainda não tem noção sobre muitas coisas, tá? É isso, pessoal, vou estar encerrando aqui, porque na parte da noite, pelo que eu tô vendo aqui, o vídeo vai estar lá, ok? Até a noite, até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural.
Olha a sobrenatural.